E aí, galera, voltamos aqui mais uma vez para acabar as aulas desse ciclo aqui, acabar as aulas desse conteúdo, porque agora vocês vão com certeza já estão preparados para fazer a prova e hoje a gente vai dar uma pincelada geral, resolver questões de todo o assunto e digo para vocês, você mesmo, manda para mim que há tempo. Ainda existe tempo, viu? E vou dizer, várias questões da prova estão dentro dessas aulas. E outras, eu troco o número, faço alguma coisinha assim, mas todas são semelhantes. Bom para vocês, assista às aulas. Não perca tempo. Então, pessoal, lápis, caneta, borracha, caderno, livro na mão e vamos acompanhar aqui. Hoje é a nossa oitava aula de matemática do oitavo ano. Média, moda, mediana. População e amostra. População, o todo. Amostra, aquela parte que eu procuro da pesquisa. Procuro saber. Média, somar todos os números e dividir pela quantidade deles. Mediana, é o central. Se for ímpar, pega o número que está no meio, a quantidade de números ímpares, pega o número que está no meio. E se for quantidade de números pares, pega os dois no meio, soma, divide por dois. E moda é o que mais existe. Ok? Então vamos lá. Vamos deixar de conversar sobre as questões. A nossa primeira questão nos diz o seguinte: você quiser pausar o vídeo e responder, fique à vontade, viu? Quem manda para mim as imagens? Um likezinho, a pontuação é maior. Então, fique esperto. Você que pode mandar ainda. Está em tempo. Aproveite. Deu um like. De entre 3 mil alunos de uma escola, selecionaram-se 30 e inquiriram-se sobre o programa de televisão preferido. Os resultados obtidos foram os seguintes: ou seja, não tinham o que fazer. A escola tinha 3 mil alunos, pegaram 30 para perguntar sobre os programas de televisão que eles assistiam. Os dados estão aqui. Programa preferido, número de alunos, entre outros. Vamos ver o que a questão quer. Neste conjunto de dados, identifique a população. O pessoal quer saber da tabela ou não? Não quer saber da tabela. Quem é a população? Os 3 mil alunos. Eu já sabia, viu? Mas quando eu vi esse nome aí, eu passei por ó,
Não é esse? Ah, tá, mas presta atenção. Deve ser isso aí. Quer saber quem são as variáveis qualitativas? Quem são as variáveis quantitativas? Então, pessoal, ó, a letra tá escrita, depois ela vai responder de novo aqui, ó. População, 300 animais cadastrados no pet shop. E a amostra, são 160 animais observados. Identifique as variáveis qualitativas. Ó, quais são elas? O porte e a raça dos cães. Variável qualitativa, tá aqui, ó. Sobre o porte e a raça dos cães. Certo? E as quantitativas, o número de banhos e o número de tosas durante o semestre. A quantidade de banhos e a quantidade de tosas que eles fizeram durante o semestre. Vai responder a letra A, vem sim. Tá aí, moço. Ok? Ok, ok, ok. Agora, pessoal, essa questão é o seguinte: em uma pesquisa realizada em uma escola, identificou-se as seguintes. Os seguintes indicadores: idade, anos de estudo, ano de escolaridade, renda, sexo, local de estudo, conceito original de programa de biologia, quantidade de livros que possui. Letra A. Das variáveis acima, quais são as quantitativas e quais as qualitativas? Pessoal, aí vocês vão colocar só os números. Por exemplo, quantitativa: 1. Que é a idade, 2 anos de estudo, 4 que é a renda, não é isso? Quantidade de livros que possui? 1, 2, 4 e 8. E as qualitativas? As que ficaram? 3, 5, 6 e 7. E das variáveis quantitativas, quais são discretas? Discretas são aquelas que são dadas por números inteiros, né? Reais. Então é o quantidade de livros que tem, 8. Você tem a quantidade X, não tem 8,5, 8,3, é 8 inteiro. Ah, só o tamanho dessa questão para responder. Então, presta atenção. Uma pequena vaga no ano passado deseja lançar um novo modelo. O dono decide começar um novo modelo em apenas um tamanho. Ele vai vender só um tamanho. É só um tamanho que ele vai vender. Aí, pessoal, tá aqui o novo fabricante. Estou passando. Aí diz o seguinte: pesquisando a numeração dos calçados usados pela clientela, que medida estatística seria recomendada para decidir o tamanho a ser fabricado? Ele vai vender apenas um tamanho, dá um tamanho só. Que medida da medida estatística vai acontecer? Média, mediana, módulo, mediatriz. Eu digo para vocês, se não souber, mediatriz está fora. Nós nem falamos sobre isso. Não é isso? Não é uma numeração só. Então todo mundo vai usar o calçado do mesmo tamanho. Se todo mundo anda com o calçado do mesmo tamanho, todo mundo está no passo bem, todo mundo está na moda. Então, quem é a medida de tendência? Moda. Entre 100 números, 20 são 4, 40 são 5, 30 são 6 e o restante são 7. Então, pessoal, determina a média desse conjunto. São 20 números, 20 vezes 4, mais 40 vezes 5, mais 30 vezes 6, mais o restante são 7. 20 com 40, 60, 90, então são 10 números de 7. Eu vou dividir por quem? 100 são 100 números, mais média aritmética. Média aritmética: 20 vezes 4, 80, 4 vezes 5, 200, 180. E 70, não é esse? Sempre. Média aritmética: 280 com 150. 150, 0, 3, 2.
por 10, 4,3. Certo? 4,3 é a média aritmética. Tem uma companhia francesa que tem 80 operários, 60 recebem, 60 euros, 60 vezes 60, e 20 recebem 40 euros, 20 vezes 40. Determinado salário médio, dividido por 80, são 80 pessoas. Aqui a média é ponderada, viu? É a média ponderada. CVC 36, coloca 00, 24,800, por 80. Média aritmética ponderada, 3,600 mais 80 dá 4,400, né? 80. Metade dá 220, 4. Metade dá 110, 2, 55. É o médio. Certo? Pessoal, queria dizer a vocês que espero que tenham entendido. Se não entender, repita as nossas aulas, repita as aulas com carinho. E qualquer dúvida aí, entre em contato conosco, mande as aulas, faça o print das aulas que você está assistindo, para que assim o professor possa colocar o qualitativo na prova de vocês. Certo? Dúvidas, entre em contato conosco. Um abraço, fiquem com Deus e tchau!